Fabiola. Fabiola, tá congelada. Fabiola? Fabiola? Sim, pode começar. Ela congelou aqui a imagem, mas. Ok. Aqui Fabiola, podemos sua a imagem. Fabiola novamente. Sim, pode começar. Fabiola, você está congelando às vezes. Fabiola, está me ouvindo? Estamos ao vivo. Sim. Oi. Estamos ao vivo? Buenas Opa. tardes a Estou te todos. ouvindo. Buenas tardes a todas. Em Brasil, buenas tardes. Olá, sou Jami Saide, produtora cultural, embaixadora da feira. Muitas graças a Alan Morales, a César Salvatierra, pelo convite para participar da feira do livro Chile, que é de grande importância para todos nós estar a participar dessa incrível feira que nos proporciona sempre um bem-estar em poder estarmos apresentando os nossos trabalhos. Vou apresentar a entrevistada Fabiola Fabrícia. Eu creio que não está aparecendo nossas imagens juntas, está aparecendo para mim aqui só meu flyer e a Fabiola. A Fabiola é de Brasília. Agora sim, nós duas estamos juntas. Isso daí é muito importante para uma bela entrevista. Fabiola Fabrícia é de Brasília, é professora, educadora, poetisa, escritora. Hoje a entrevista é com a Fabiola. Oi, hablar em mi língua madre, que é português. Fabiola, pode se apresentar. Olá, boa tarde. Então, primeiramente, eu quero agradecer a Jane Said, a nossa embaixadora, a outra. Fabiola, só um instante. Arruma teu som, que está igual ontem, picotando, e a imagem às vezes está congelando. Arruma o som aí. Melhorou? Melhorou. Você Agora melhorou? fala para nós. Sim, fala para nós. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Eu quero agradecer a Jami pelo convite, ao organizador Alan Morales pela iniciativa da Feira do Livro, de estar à frente dessa organização. Muito obrigada. Eu sou Fabiola Fabrícia, poeta, escritora, professora. Nasci em Teresina, mas moro em Brasília desde os 6 anos de idade, né? Então, Brasília, capital do Brasil. Aqui que eu me encontro, aqui que eu construí a minha verve poética, e assim eu vou seguindo, né, fazendo poesia. Fabiola, fala para nós aqui quantos livros você tem para nós, apresenta seus livros. Eu tenho 4 livros publicados. O meu primeiro livro, Escritos Morgados, foi lançado em 2017, né? Nesse livro, eu trago poesias mais reflexivas, né? Por isso que traz esse nome de Escritos Morgados, porque leva o leitor a fazer reflexões de situações do cotidiano, das vidas, dos pesos, que às vezes nos deixa assim morgados, né? Então, esse foi o meu primeiro livro, que foi lançado em 2017. Já o meu segundo livro, Reflexões Poéticas, que foi lançado na Bienal de Brasília, na segunda Bienal de Brasília, foi lançado em 2018. Esse livro ele é diferenciado porque ele foi escrito em parceria com outro poeta. Então, ele tem no título Reflexões Poéticas, porque aqui, né, nessa obra vocês encontram dois poetas, no caso eu e o Antônio Lima. Somos dois poetas de gerações completamente diferentes, distintas, e aí a gente aqui escreveu um livro. Eu escrevo a primeira parte, ele a segunda parte. Então ficou um livro muito bacana e diferente, né? Mas a maioria das poesias que a gente encontra nesse Reflexões Poéticas, Sim. além de trazer reflexões do cotidiano,
Também traz poesias amorosas, mas estas já escritas mais pelo Antônio Lima, que é muito apaixonado, um poeta muito apaixonado. Ah, O meu terceiro sim. livro é Poesia, Literatura de Ideias, Poetry, Literature of Ideas. Por quê? Porque ele é bilíngue, né? É um livro em português e inglês, então ele também é diferente dos outros. E esse é um livro aqui que a gente encontra um pouco de tudo: poesias mais reflexivas, poesias curtas, longas, poesias que eu falo de Brasília também. Então, por isso que é poesia, literatura de ideias. E várias ideias surgiram aqui no meu terceiro livro, bilíngue, em português. E o meu quarto livro, e o mais atual, é o Lily Brown, que também é um livro diferente porque é infantil. Esse é um livro que, digamos assim, que de todos foi o mais difícil para eu escrever, porque eu saí da minha zona de conforto, né? Em condição de poeta, de escrever verso, poesia, eu tive que mudar toda a minha estilística de escrita Sim. por conta que eu escrevo, né, uma narrativa infantil, que também é bilíngue, né? Português e inglês, Sim, e é um livro sim, sim. infantil. Então, essas são as minhas obras. O quinto está por vir. Mas ainda é segredo. Sim. Ah, bueno. É apresentadora de Ami Saide, esqueci de dizer, sou de Niterói, Rio de Janeiro, Brasil. Estou muito contenta em estar cá com todos nós outros na Feira do Livro del Chile, continuando aqui, falando em português com a invitada Fabíola Fabrícia. Fabíola, você é de Brasília, né? Essa grande cidade aí do Brasil. É, capital, fala um pouco para a gente sobre Brasília. Brasília, apesar do foco, né, político, quando a gente fala em Brasília, as pessoas logo já assimilam Sim, ao poder, sim, sim. né, a política, mas assim, deixando isso de lado, as questões políticas, sociais, enfim, que giram em torno da cidade, por já trazer essa característica, que nós temos muitas belezas, né? O céu de Oh. Brasília, os ipês, os flamboyants, que tudo Sim. se torna mais poético para a gente que gosta de fazer poesia, né? Então, Brasília tem dessa característica, a cidade arquitetada por Oscar Niemeyer, tem o paisagismo de Roberto Burle Marx, né? Temos aí Atos Bucão, então já é uma cidade onde foi feita por grandes artistas, né? Sim. Então há sua beleza em todo, assim, que é um encanto. É uma cidade jovem, né, em comparação a todas que temos aqui no Brasil. E assim, Brasília, eu gosto muito de viver aqui, me sinto muito bem. Sim. Digamos que Brasília é minha inspiração. Oh, com certeza, né? A cidade que a gente está, sempre a gente acha um cantinho, um lugar inspirador para a gente escrever. Fabíola, você, enquanto educadora, professora, poetisa, está sempre com os livros, né? Com seus alunos. Você também leva poesia para a sua sala de aula? Sim, eu costumo trabalhar com poesia, até mesmo porque eu trago essa referência poética desde criança, né? Eu fui Sim. criada numa família onde eu era a mais nova, então, assim, eu recebia referências. Eu cresci ouvindo meu Sim. avô, vendo meu avô ouvindo música de qualidade, bossa nova. Então, assim, a poesia sempre foi muito presente na minha vida. Né? E Sim. quando eu estudava também, eu tive o prazer de me deparar com professores de literatura e de língua portuguesa que também estimulavam isso muito na gente, né? Sim. Sim. Então, o que eu estou sempre levando para a sala de aula é a literatura, a poesia. Algo que recentemente eu trabalhei com os meus alunos foi a literatura de cordel, né? Que a gente pode trabalhar os folhetos, as rimas, né? E também uma literatura diferente para eles. Então, eu procuro sempre inovar, trazer não só um texto para que eles leiam, né? Sair Sim, do livro didático, né? Eu tento explorar, verdade, trazer aqueles textos, a poesia, para a realidade deles. Além dos nossos verdade. poetas, escritores, tradicionais, clássicos da literatura, eu também tento inserir o que nós temos de contemporâneo, de novo, para que eles também se sintam Sim, familiarizados, sim, sim. né?
Com certeza. Fabiola, o seu livro, Lili Browne, que é um livro fofo, maravilhoso, que eu quero ter, é um livro educativo, que ele vem para derrubar barreiras, e através do seu livro, que é um livro infantil, Lili Browne, que eu indico para todos, a Fabiola, ela entra muito na questão do preconceito, né? Ensinando as crianças, os alunos, sobre as diferenças, né? Fabiola, fala um pouco sobre esse livro tão educativo, tão essencial e necessário para as crianças, que é a Lili Browne. Então, Lili Browne surgiu, né, a ideia principal do Lili Browne apareceu para mim de acordo com as minhas vivências, né? Eu como professora atuante em salas de aula e conhecendo várias realidades da educação, né, do ensino, que eu já tive o prazer de como professora dar aula para todos os segmentos e me deparar com algumas situações desconfortáveis, como o bullying, né? Então, a personagem principal do meu livro, a Lili Browne, é uma criança, né? Que a história se passa, o cenário da escola se passa numa escola onde ela traz características traz características da aparência física que as crianças não aceitam porque ela não é, digamos que padrão, né? Ela sai fora do que as pessoas julgam, né? Gostam de julgar. E isso eu via muito na sala de aula, no, na hora do recreio, crianças sendo hostilizadas porque elas eram diferentes, tinham uma aparência diferente do que a mídia vende, né? Do que é bonito, porque chega uma certa idade que as crianças não têm essa maturidade, não é trabalhado em casa, de que a gente tem que saber lidar com as diferenças, saber lidar com os vários Tipo tipos de de beleza. pessoas, né? De pessoas, então a Lili Brown surgiu a partir disso. É um livro que eu falo do bullying, eu uni, né, várias características, como a criança que usa óculos, a criança acima do peso, a Sim. criança do cabelo crespo, tudo em uma só. Deficiente, criança E deficiente. sim, é tudo numa só para que a gente pudesse tirar dali um aprendizado, né? De Com que certeza. não está com nada esse negócio. Então, assim, às vezes as crianças, adolescentes, e até mesmo pessoas adultas, elas Sim. crescem de uma forma desconfortável por elas não se sentirem aceitas em É, no determinados ambientes. padrão, né? Não se sente no Exatamente. padrão vendido pela mídia, porque é um padrão estético que não corresponde à realidade que nós vivemos. O padrão da mídia, da TV, do jornal, da revista, que mostra aquelas pessoas perfeitas, não, é um padrão vendido, né, de estética que não corresponde à nossa vida diária, não é, Fabio? Exatamente, não corresponde à nossa vida diária e que afinal ela não vai chegar a lugar nenhum, Com porque tem espaço certeza. para todo mundo, né? Então a gente, ninguém tem o direito de chegar e dizer o que é bonito, sendo que a Com beleza é algo certeza. muito peculiar, né? Então o que pode não ser bom para você é a mesma coisa de uma comida. Um tipo de comida pode te agradar, assim como não pode agradar o outro, né? Com Então, a certeza, gente tem que saber respeitar, né? com certeza. Então, É o meu isso livro aí. fala muito disso, do respeito, né? Às diferenças. E ao Com próximo, claro. certeza. Então, já que estamos falando muito da Lili Browne, que eu estou apaixonada e eu quero esse livro. Sim, você tem que me enviar o seu endereço. Pois é, vou enviar. Eu quero esse livro. É, em questão, dando continuidade, eu gostaria muito que você falasse alguns trechos desse livro Lili Browne, que eu indico para todas as mães comprar, procurar a Fabiola Fabrícia. Depois a Fabiola vai dar aqui seus endereços digitais, aonde encontrar o Lili Browne. E eu indico o Lili Browne para as escolas. E também para todas as mães que estão de filho na idade nas escolas, né, que sofrem bullying, que sofrem preconceito. Você pode trazer os seus textos da Lili Browne para a gente conhecer? Sim, eu vou começar com assim, né, logo com a apresentação, né, da Lili, que o livro se inicia assim. Liliane Tolentino Isbano era o nome oficial de Lili. Ela tinha esse sobrenome porque o seu pai era italiano e a sua mãe baiana. Essa menininha não gostava do seu nome e nem da sua aparência. Era gordinha, baixinha e tinha um grande cabelo encaracolado e uma pele negra. Ela não aceitava o seu nome de origem.
Então, toda vez que se apresentava aos outros, costumava dizer apenas Lili. Então, assim, a história já começa assim. E eu quero chamar a atenção que, veja bem, ela é filha de um italiano com uma baiana. Então, já, Sim, que daí já também começam as diferenças, né? Ela, os raciais, pais né? dela. Exatamente, é um europeu casada com uma nordestina, Sim, né? Então, aí daí já fica. acontece uma mistura linda que no final, baiano com europeu, sai uma cor lindíssima, uma pessoa lindíssima, mas aí começa os preconceitos raciais em questão de cor, porque seu pai é branco, sua mãe é negra, já começa a questionar a criança, aí já vai para uma escola. Ah, começa a apelidar o cabelo. Você tem cabelo isso, você tem cabelo aquilo. Aí começa a constranger essa criança que cria todo tipo de problemas psicológicos, né? Porque a criança não se enquadra no padrão que o outro quer. E às vezes eu penso, não sei se você concorda comigo, que dentro da própria casa, né, entre os pais, que tem que ter esse ensinamento com os filhos, criar o filho para não ter o preconceito com o outro, que ele tem que ajudar o próximo, aquele que é deficiente na escola, filho, você ajuda aquela criança, se ela não conseguir subir uma escada, se ela tiver numa cadeira de roda, porque hoje todos estão enquadrados, todos podem ficar na mesma escola. Então, eu acho que isso é a família. A família, ela é primordial no ensinamento da criança nessas questões, não é, Fabíola? Com certeza, a criança traz muito das suas influências, né? Igual a gente constrói a nossa. É claro que todo mundo tem a sua personalidade, mas a nossa personalidade também traz características da nossa família, né? Dos É princípios que nós verdade. recebemos, né? Hoje, Jane, chamando a atenção para o seu argumento aí, hoje as coisas, digamos que melhoraram um pouco, A porque escola, hoje em dia. um adendo. A escola hoje em dia é inclusiva, não é exclusiva. Exatamente. Isso que eu ia comentar. Então, assim, isso deu mais voz para que o que aquela criança não tem em casa, por exemplo, se em casa ela não é. Se não é trabalhado para ela que a respeite as diferenças, o próximo, a escola se encarrega parcialmente de fazer isso, né? Eu digo parcialmente porque a educação é uma parceria, né? Escola, Com família, certeza. né? Então, o que acontece? Por exemplo, tem escolas, eu falo isso porque eu conheço tanto a realidade de escolas particulares como públicas, que já trabalham com projetos bullying, né? Que são projetos feitos na escola. Então, ali tem toda uma conversa, tem um orientador educacional que faz palestras, que esclarece o aluno, traz situações, né, para a escola, para que os alunos tenham essa consciência, essa conscientização, saber respeitar o próximo. Mas antigamente, muita gente ficava. Tem pessoas, né, que Com já certeza. adultas atualmente, elas são traumatizadas, têm traumas, têm Sim, tabus por são coisas da sua infância. excluídas. Exatamente, por coisas da sua infância que não foram trabalhadas ali naquele momento, Com né? Então, certeza. antigamente, as coisas eram mais, né, Era um, tinham, eram pior. causavam um bloqueio, essa diferença, esse distanciamento. Isso. As escolas não aceitavam, botavam essas crianças em lugares separados, que era o errado, porque tem que conviver junto, porque todos nós somos, na verdade, no fundo, todos nós somos especiais. Não é verdade? Eu Exatamente, me sinto claro, com especial. Você é uma pessoa especial. E todos nós, no fundo, não somos perfeitos. E quem somos não. nós para julgar a imperfeição de outra pessoa? Deus fez nós, todos nós, perfeitos. Se alguém veio com algum problema estético, é com a permissão da espiritualidade. Nós temos que estar ali predisposto para evoluir, para ajudar o próximo, não é para excluir o próximo, não é verdade? Com certeza. Tem uma frase que eu costumo dizer muito, assim, quando eu me refiro a Lily Brown, porque, assim, o livro finaliza assim: somos todos diferentes. Aí eu gosto de fazer uma observação: somos todos diferentes, porém, somos todos iguais também, Verdade. né? Então, assim, há essa contradição com a frase, que ao mesmo tempo que somos diferentes, também somos todos iguais, né? Com Então, a gente tem que certeza. saber conviver com isso tudo. Agora vamos conhecer a nossa querida Fabiola Poetisa.
que é uma, além de ser uma grande educadora, escreveu Lili Brown aí para a gente, que é um ensinamento de vida, não só para criança, mas para muito adulto também. Lili Brown é para adulto, porque muito adulto precisa desse conteúdo que está escrito no Lili Brown. Eu conheço alguns que precisam ler esse livro. Enfim, o que é para você, por que a poesia em sua vida, Fabíola? Bom, como eu disse, a minha vida inteira, digamos assim, eu acho que desde quando eu me conheço por gente que eu tenho contato com a poesia, né? Seja ela na música, ou seja em versos, né? Em livros. Então, eu cresci, eu fui uma criança, digamos assim, que um pouco solitária, porque como eu cresci em uma família de pessoas mais velhas, eu não tinha pessoas da minha faixa etária para brincar. Né? Então, eu estava sempre ali perto dos adultos. Então, eu ouvia ao mesmo tempo que eu ouvia, que eu via o meu avô ouvindo Luiz Gonzaga, eu via as minhas irmãs lá lendo Neruda, por exemplo, né? Sim, Então, assim, Neruda, a gente... maravilhoso. Então, Ferreira Goulart. Então, Oh, assim, fez... Eu... É por só isso que é uma coisa nomes apaixonada. importantes. Sim, quando criança também, eu ganhava muito livro, sabe? O meu irmão me dava presentes, livros, além de infantis, também me dava livros assim, da Cora Coralina, né? Que Ai, eu... trazia uma poesia, que é uma poeta aqui do Goiás Velho. Sim. Então, eu sempre gostava, aquilo ali, como eu era uma criança, digamos que meio solitária, meus companheiros eram os livros, né? Então, Solitário eu. e precoce, né? Solitário e precoce. Ferreira Goulart, olha só o nível da criança. Cora Coralina tem toda uma história. Ela já começou. Seu primeiro livro, ela lançou com 70 e poucos anos de idade. Uma mulher empoderada. Ela já estava idosa quando ela resolveu mostrar seus escritos, que ela guardava. Naquelas épocas, as mulheres eram muito reprimidas, tinha muito, ainda vem outras questões, né? Que se a gente for ficar conversando muito do machismo, do patriarcado, então os Exatamente. poemas dela eram muito guardados, ela tinha muito medo. Então ela resolveu se empoderar e lançou seus poemas 70 e poucos anos. Olha só, Cora Coralina na vida de uma criança, isso aí é uma questão. Sim, e eu sempre fui. Olha, eu acho que eu fui construindo isso da minha personalidade, porque eu sempre fui uma criança muito observadora, sabe? E isso eu levo até hoje para mim. Eu sou muito sensível. Minha irmã até fala: ah, Fabula, você às Sim. vezes se envolve demais com as coisas, porque quando eu leio um texto, eu vou construindo os detalhes ali na minha mente, né? Então, isso pode até, você pode até perceber isso também na minha poesia. Ela é muito, além de Perfeito. sucinta, ela é cheia de detalhes. Né? Com Por isso que eu gosto de certeza. Goulart, de Cora Coralina, porque são Olha, poetas amo. assim, né? Que são muito Maravilhosa. detalhistas, né? E eu acho isso bacana. Verdade. Tanto que eu escolhi a Cora Coralina, você não sabe, é a minha patronesa da minha academia, qual sou acadêmica, né? A IAP, né? Ela é minha Sim. patronesa, foi a que eu escolhi, porque eu amo, amo a Cora Coralina. É, eu É acho que ela representa, né, Jami? Ela uma, representa muito a uma gente, né? representatividade assim enorme Isso nas é. nossas vidas das mulheres, né? Entre outras que a gente tem, Ida Hilst, enfim, se a gente for ficar falando o nome de tantas mulheres importantes, Clarice Lispector, a gente não vai sair daqui hoje, que são mulheres que estão à frente do seu tempo, que começou a abrir portas para todas as outras escritoras e poetisas antes que nos antecederam, né? E agora Exato. traz para a gente a sua poética. Tá, eu vou iniciar aqui com uma poesia que eu gosto muito e que fala muito sobre mim. É um verso curto, é uma poesia curta, mas que para mim tem um grande significado. E ela se chama Verso, que diz o seguinte: versejo o que sinto. Sonho escrever algo grande, já que dentro não cabe tanto. No papel em branco, transcrevo o que em mim transborda. Então, Ai, é uma olha que fala coisa muito. linda. Lê mais pra gente, que a gente quer ouvir, Fabiola Fabrícia. Bom, já que como eu estava aqui falando com você, falando de Brasília, eu vou recitar a minha poesia aqui, Brasília, que eu fiz para homenagear os 60 anos da cidade. Brasília, o verde e o concreto já foram poeira e lona. Brasília séria, destemida, bonita, cidade jovem, ousada, criou-se 50 anos em cinco. Da senhora menina, herdemos a coragem de Juscelino Kubitschek, a criatividade da arquitetura de Oscar Niemeyer,
A Beleza do Paisagismo, de Burle Marx, A Arte de Atos Bucão e o Urbanismo, de Lúcio Costa. Brasília, a pequenina e gigante cidade, encanta os brasilienses, candangos e todos os que constroem o nosso Brasil. Arrasou. Você tem algum gênero preferido de escrever? Olha, os versos livres, né? São os versos que mais chamam minha atenção, né? São os que eu também escrevo e são também a característica dos poetas que eu tenho admiração, né? Então, o meu gênero, o que eu gosto é de poesia com esse verso, igual Manuel Bandeira, Goulart, que eles escrevem de uma forma mais livre, que trazem, né, as vivências do cotidiano para a gente. Normalmente não são poesias que a gente encontra muitas rimas, né? São poesias mais reflexivas que Sim. você lê, né? Porque às vezes muita gente que não faz parte do circuito da poesia ou que não tem o hábito de ler a poesia, eles acham que toda poesia tem como regra ter rimas, né? Verdade. Então é uma coisa que eu vivo esclarecendo às pessoas. Às vezes as pessoas lêem a poesia, mas a poesia não cadê a rima? Hoje em dia a poesia não tem uma. Antigamente era tudo rimado, pão com cão, com razão, e Isso vai. é. Hoje em dia não tem essa métrica, a poesia livre, você pode ter a liberdade de se soltar e voar nos seus versos. Exatamente, se faz poesia hoje, e sem contar que cresceram aí, né? Poesia audiovisual, poesia visual, poesia concreta. Então, assim, a poesia, ser poeta já é ser bastante, porque a poesia não tem, não cabe lugar nenhum, né? Com certeza. Cabe no nosso coração e na nossa alma, que é grande, e abraça essa poesia que a gente ama tanto escrever, que a gente faz com o Exatamente, é. coração aberto e livre, né? E a poesia, ela é inclusiva, não é? Isso, com certeza, A claro. poesia também é inclusiva, todos podem escrever. Às vezes, a gente fala, a pessoa tem inteligência, é como que diz, é uma criança, né? Tem algum problema, mas ela escreve, coloca ali através da poesia seus sentimentos. O que eu falo, assim, que eu gosto muito de ler, um tipo que eu faço é biblioterapia. Eu gosto de fazer a biblioterapia com todos os livros. Como assim? Mas fala, Jami, eu leio todos os livros, retorno a ler, retorno a ler. Gosto de ler todas as frases, porque tem muito do poeta. O poeta, nas entrelinhas, ele faz do livro da poesia o seu diário. Ele faz um desabafo, tem muito dele, da história da vida dele. Em muitos livros eu encontro o poeta falando da sua cidade do interior, das suas lembranças de infância, falando dos amores perdidos, dos desabafos, de escondendo nomes, segredos. Então, às vezes, o livro, você lê um livro, mas você não presta atenção nessas entrelinhas, no oculto, né? Como diz, nessa linguagem subliminar que vai além da escrita. Está lá no fundo do poeta que ele coloca ali no livro. E às vezes numa poesia tem tanto de você e só Tem você sabe esse segredo. E milhões de pessoas que estão lendo não sabe que dentro daquele texto, daquela poesia, você está ali presente, a sua alma, o seu corpo, a sua história. Não é verdade? exatamente isso. Às vezes o poeta conhece tanto da alma e do sentimento que ele escreve e o Verdade. fica, né? Como se, assim, às vezes você pega uma poesia e fala: poxa, essa poesia está contando a minha vida, É a né? E vida sua, isso verdade. acontece com música também, né? Música é poesia, né? Música é poesia. A vida é uma poesia, é uma arte. Você vai no Exato. céu, você vai no mar. Eu moro perto de lugar de natureza, de praia. Quando eu olho essa pintura, é uma arte, gente. Artes plásticas, poesia, música, o mar com o seu barulho. Tudo é arte. Deus fez um mundo perfeito, né? Que a gente olha, a gente sempre vê o colorido, vê a poesia, vê a música, né? Isso é muito importante. E o que te inspira? O que me inspira, então, além disso tudo aí que você já me falou, por exemplo, eu Eu amo sou flores. apaixonada, né? Eu sou Isso, apaixonada pela arte. é. Eu também, né? A vida, para mim, assim, a gente procura, né? O nosso redor tem vários elementos que nos inspiram, né? Eu costumo dizer assim, eu gosto muito de flores, né? De plantas, da natureza também. Então, a natureza me acalma. E a partir do momento em que eu estou calma, espontaneamente começam a surgir, versos. Por quê? Porque eu passo a observar as coisas melhores,
Até uma borboleta que pousa em cima de uma flor, para mim já é uma inspiração, porque ali eu já estou num estado de transe, digamos assim, que permite a ter mais sensibilidade, né? Não, Então, a vai ser minha pouco tempo. falta pouco tempo. Termina com a gente, encerra com uma poesia para a gente. Tá, eu vou encerrar aqui com a minha poesia feia, Desculpa que te é uma. interromper, mas eu fui interrompida. Não, tudo bem. É, a Vamos conversa está tão encerrar com a boa, poesia. A conversa está maravilhosa, a nossa entrevista aqui, bate-papo, que se deixar se torna às 3 horas, mas não pode, tem um horário. Então, tudo bem. É, então, para finalizar, eu vou recitar minha poesia Feira, que fala muito da nossa brasileiridade. A feira. Pessoas entretidas circulam pela feira, gente viva. A felicidade pula de banca em banca. Foco no sorriso do velho baiano. Olha a laranja. Na barraca de Dona Letícia só se ouve gritos. É bonito ver a diversidade do povo andarilho, miscigenado, cultivando os produtos originados no Brasil. Terra arretada, lotada dessa gente, cheia de ardil. Fabiola, quero agradecer a sua linda presença aqui hoje. Você é uma querida, você é uma linda, você sabe, que está sempre aí no grupo, acompanhando a gente. Já faz parte do grupo do Sarau Florescer, já faz parte desse acolhimento que eu tenho com os artistas, que você sabe que você mora no nosso coração, muito Para mim é querida. uma honra estar com vocês. Agradeço você estar aqui conosco hoje, é um prazer imenso. Eu gostaria que a gente está finalizando também agradecimento a Alan Morales, a Celso Sabaster por tanta oportunidade que dá a todos os artistas, aos saraus, a todas as atividades culturais em sua féria. Muito obrigada a todos da organização, das equipes da feira que estão trabalhando para que nós podemos estar aqui. Fabíola, vamos encerrar você dando as suas redes sociais. Eu também quero deixar aqui meu agradecimento, obrigado a todos pelo espaço. E vocês podem me encontrar no Instagram, que é a minha rede social que eu movimento, que eu sou mais atuante. Lá vocês me encontram como Purple Poultry Bee, tá? E lá vocês podem conversar comigo, podem adquirir os meus livros também. Pode ir lá fazer contato, que para mim vai ser um prazer. Então, gente, adicione a Fabíola ou Fabrícia, procure ela, compre seus livros, Lili Brown e todos os outros livros de E você manda poesia. seu endereço para mim, tá? Vou Para eu te mandar enviar. sim. Beijo, beijos, beijos, Beijo. gratitude a todos nós outros, a todo da organização da feira, a equipe da feira, a César Salvaterra, a Alan Morales e a todos que estão envolvidos nesse grande projeto que é Féria del Libro del Chile. Grandes bênçãos! Um beijo. Tchau. Muito obrigado, Fabiola. Muito obrigado, Jami, por Obrigada. participar da feira virtual do Livro Chile. Tenha um bom dia. Grazie, Tchau, Luiz. Obrigada. Grazie, Jami. Beijos! Um Beijos! abraço. Cuídense.